Olá, eu sou Newton Júnior, celibatário consagrado na comunidade católica Pantocrator, e eu tenho uma pergunta para você, batizado. Você sabia que você tem uma missão? Você sabia que você é um missionário? Pois é, nós algumas vezes não sabemos disso, mas todo batizado, ele tem a obrigação, o dever de testemunhar e anunciar o Evangelho de Jesus Cristo. Ou seja, todos nós somos missionários. Às vezes pensamos que missionários são só aqueles escolhidos para irem para outro país, para deixar tudo, para mudar de vida completamente, ir para um lugar com outros missionários. Isso também faz parte da missão. Mas nós, como batizados, todos nós temos essa missão. E a Igreja, ela precisa de nós. No Catecismo da Igreja Católica diz assim: nas comunidades eclesiais, a ação dos leigos é tão necessária que sem ela o apostolado dos pastores não pode, na maior parte das vezes, obter seu pleno efeito. Ou seja, a Igreja precisa de nós. Vamos nos gastar, vamos dar a nossa vida, vamos nos doar cada vez mais pela evangelização, porque tem muita gente esperando o meu anúncio e o seu anúncio. E eu tenho certeza que no seu coração e na sua vida tem um grande potencial de evangelização e de anúncio do Evangelho. Continue acompanhando nossos vídeos por aqui, que eu tenho certeza que eles vão te ajudar a chegar na vontade de Deus e a descobrir sua vocação. Deus abençoe.